Olá, a expressão antológica, dize-me com quem andas que te direi quem és, não poderia estar mais em voga como na atualidade. O prefeito eleito de Taubaté, Ortiz Júnior, vive um verdadeiro inferno astral por conta da suposta ligação com o senhor Djalma Santos, conhecido lobista, que teria se beneficiado dessa aproximação para fraudar licitações da FDE, Fundação para o Desenvolvimento da Educação, cujo presidente era, à época, Bernardo Ortiz, pai do prefeito eleito. Por outro lado, Marcos Valério, publicitário, condenado a mais de 40 anos de prisão, deu novo e polêmico depoimento, apresentando fatos novos, envolvendo o ex-presidente Lula, Antônio Palocci e até mesmo o prefeito assassinado Celso Daniel. Gilmar Tato, líder do PT na Câmara Federal, chamou Valério de desqualificado e disse que o partido já pagou um alto preço por ter se envolvido com ele. É por essas e outras que eu valorizo as expressões caboclas, como aquela em que se diz: aves de plumagens diferentes não voam juntas.